Eu? Seu irmão. Ele vai pro Novo Hamburgo. Ah, tem campeonatinho lá dele, né? É. Dá pra aqui, ó, comigo, mas... Minha amiga, ele é que eu já pensava. Tá muito frio. Tá. Mas eu tenho uma amiga. Ô Pi, isso é hora de chegar, rapaz? Tava dormindo. Perdi a hora. 3, 3. 1 e meio. 1 e meio. Fecha a boca, Que toco! Liga! Ô, senhor! Alô! Amanhã por quê? Aí, ó! Um minuto! Na mão, Danão! Você vai ser, sabe? Ô, aqui, ó! Realmente de novo, ó! Olha, sensacional. 30. Ué. Passa a pressão. 5, 4, 3, 2, 1. Eu também, eu ganhei hoje, eu dormi aqui.